E agora vamos ao comentário de economia com Vinícius Torres Freire. Pelo andar da carruagem, em 2015 as vendas do varejo vão cair. Vão ser menores do que foram em 2014. Por hora, pelo menos até abril, estão caindo. A última vez em que a quantidade de consumo caiu de um ano para o outro foi em 2003, quase 12 anos. Mas a situação é a pior em mais de uma década? Pior em termos de quê? De 2004 a 2012, o consumo médio por pessoa no Brasil aumentou 87%, um crescimento de quase 8% ao ano, tão rápido quanto o avanço da economia chinesa. O nível de vida, portanto, melhorou bem em termos de consumo pessoal. Logo, o padrão de vida, mesmo caindo, vai ficar bem acima do que era mesmo em 2013. Isso quer dizer que a crise é mansa? Claro que não. A gente soube nesta semana que o consumo está diminuindo muito rápido, desta vez para velocidade zero e abaixo de zero, ou seja, regredindo. A população não compra porque a inflação leva o rendimento, sobram dias no mês e falta salário. Não compra porque tem medo de perder o emprego. Enfim, não compra porque ficou assustada com a reviravolta da economia logo que o governo Dilma reassumiu. Esse desânimo e perda de renda vão fazer os empregos aumentar ainda mais. O que vai fazer o consumo cair ainda mais? A economia entrou em um círculo vicioso, uma bola de neve ao contrário. A economia não cresceu no ano passado, vai encolher neste ano e não vai recuperar o que perdeu em 2016, ou seja, vai regredir por 3 anos. Mais uma vez, ou seja, crise não quer dizer que o Brasil vai regredir ao nível de 10 anos atrás, mas vai perder pelo menos 3 anos parado. O conserto das bobagens feitas no governo Dilma I, se derem certo, vai durar pelo menos até a eleição do presidente de 2018. Até lá, o Brasil cresce devagar. Apesar de o consumo ter aumentado, é óbvio que o país ainda é pobre. Pior ainda, por ser muito desigual. Sim, a gente melhorou, o mundo não vai acabar, etc. Mas somos ainda pobrezinhos demais para perdermos tanto tempo por causa de erros tão primitivos como deixar a inflação crescer, como gastar além da conta e de modo errado. Boa noite.